Bom dia, galera. Bom dia. Vou começar mais um vídeo aqui. Pescaria na Praia Rasa. Na Praia Rasa hoje. Amanhã atrás do Jobalo. Se Deus quiser, vai estar tudo certo. Acompanha com a gente aí. E consegue salvar um peixinho aí hoje. A situação dos últimos dias de pescaria não tava muito boa, não. Tá muito sofrido pra achar um peixe. Ficar 2, 3 horas em cima de um ponto, 4, 5 horas em cima de um ponto, às vezes pra pegar um peixe só. Mas pescaria é isso aí mesmo. É? Então acompanha aí. Vamos que vamos. Pra vocês verem, porque tá difícil a ferrada aqui, mostrar a ferrada pra vocês. Aí, ó, eu peguei 3 assim hoje. Filmando um pouquinho aí, ver se eu consigo mostrar uma ferrada pra vocês. Pra vocês não tá fácil, não. Não tá fácil de mostrar a ferrada aqui pra vocês, não. Peguei. Aí, galera, peguei. Peixe bom. Peixe bom, galera. Ah, tá aqui. Eu consegui mostrar uma ferrada pra vocês. Calma. É bom, hein? Aí. Só tem perva hoje. Aí, consegui mostrar um peva pra você. Ó, galera, tô me reposicionando aqui de novo. Acho que é bem aqui, eu nem vou chegar muito perto, não. Porque tá raso, agora tá muito seco. Chegou muito perto de quanto fecha. Grande, é grande, ó. Peixe grande. Aê. Nossa, é grande demais. Esse é grande, hein? Gente do céu, esse é bom. Nossa, esse é robalão, hein? O brinco freio tava reguladinho, precisou de eu até abrir um pouquinho. Olha o peixe levando pra cima da pedra, covarde. É, esse é grande, tá, gente? Esse é robalão grande mesmo. Uma briga que é diferente de outros peixes que eu já peguei. Ó, eu tô baixando a ponta da vara, tá, gente? Pra o peixe não... Quando você vê que o peixe vai pular, você abaixa a ponta. Ó, igual aqui, ele tá correndo pra pular, ó. Aí você vai e abaixa a ponta da vara. Ai, líder, resiste, líder. Nossa, é bitelo, tá?
vara, não. Quebrou minha vara, não. Galera, que peixe forte, hein, gente. Nossa, que monstro. Que monstro, gente. Que monstro, peixe. Não é dois dígitos, não, mas é gigante. Gigante. Ficou balaço, galera. Olha isso aqui. Olha isso aqui, galera. Obrigado, meu pai. Obrigado, Deus. Obrigado, meu pai. Que roubalão, moleque. Que roubalão, gente. Que roubalão. Que bichão, cara. Cara, brigou muito. Brigou demais. Aí, solta o anzol, galera. Olha, ele balançou a cabeça e soltou. Jig. Ele soltou. Olha isso aqui. Eu achei, juro por Deus que eu achei que era maior, tá, gente? Porque a briga, o peixe tava forte, hein? Olha que lapa, velho. Que naco de peixe, cara. Que naco. Ai, papai, eu vou botar a câmera de frente ali e vou mostrar pra vocês verem. Ó, tá forte pra caramba aí. Que naco de peixe, que naco. Que naco de peixe. Vou botar a câmera aqui na frente pra vocês verem. Vou botar a câmera aqui, ó. Consegui mostrar pra vocês direitinho aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver direito aí, gente, não dá pra ter controle da imagem, né? Mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Red Shark, camarão feno. Aí, ó. Moleque! Vitelo. Se deu-lhe uma chamada no anzol, meu irmão. Valeu, galera, valeu. Aí, galera, de novo. E eu senti uma, eu senti um negócio meio estranho no meu molinete, né? Aí, senti um negócio estranho no meu molinete que não me agradou, não, viu? O molinete deu uma roletada. Aí, ó. Perdi até o ponto, perdi até o rumo. Pessoal, vou finalizar mais esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado da pescaria hoje. Foi rápido, eu entrei na água 6 horas, estou saindo agora às 10. Tá? Foram 4 horas de pescaria aí. Menos de 4 horas, né? Que até eu chegar no ponto, eu demoro mais ou menos umas meia hora aí pedalando aí para chegar no ponto. Tá? A pescaria hoje foi essa. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever no canal, dar um like aí para ajudar, fortalecer. Não deixe de me seguir aí nas minhas redes sociais. Vai estar tudo aí na descrição, material, as iscas usadas, linha, tudo, tá, gente? Tá? Vai estar tudo aí na descrição. E as redes sociais, inclusive as redes sociais também. Valeu? Tamo junto, até a próxima. Fica todo mundo com Deus. E um excelente final de dia aí pra você.